Oi, gente. Aqui nossos pezinhos de mirtilo. Blueberry. O mirtilo é uma plantinha bem complicadinha, sabe? De lidar. Se você não tiver paciência com ele nos 2 anos, você acaba desistindo dele. Porque não vai, não vai. A florzinha dele aqui, ó. Deixa eu ver se. Fora de foco. Ó, agora, ó que lindo. Aqui a gente tá com. Temos 3 variedades do mirtilo, né? Foi comprado isso já tem o quê? Acho que tem uns 8 anos, 10, por aí. A gente comprou para ver qual que ia se adaptar melhor. E algumas variedades que exigem menos frio foram melhor. Mas o que aconteceu? Nós compramos 300 pés de mirtilo. E aí, nesse meio tempo, morreram bastante. A formiga deu um pega, a gente trocou de lugar, aí botou em vaso, depois trouxe de novo pros canteiros. Aí você tem que ter paciência. Né? Uma abelha com ferrão ali, uma apis. Desses 300 pés, ó, nos sobraram 25 pés de mirtilo. Né? Para você ver como é uma cultura bem difícil. Para quem trabalha com agrotóxico, acredito que tenham mais um controle. A gente trabalha com produção orgânica, então é mais complicado. A gente tem mais perda de planta, perda de fruto, né? Ó, então você vê que tem umas que estão mais adiantadas, tem umas que estão mais atrasadas. Aqui já está na hora de dar uma capinada em volta dos pés, né? Porque se você. Em volta dos pés você tem que deixar meio limpo, porque senão fica tendo uma competição, né? Uma competição de plantas. Ó, esse aqui, ó. A formiga andou passando por aqui. Você tá vendo que ele tá com menos. Tá com menos folhas, né? É, gente. Olha esse pezinho aqui pequenininho. Nós andamos comprando umas plantas só para fechar essa linha aqui de mirtilo, mas não foi para frente, a coitadinha, ó. Tá vendo aqui, ó? A gente até botou uma estaca para amarrar, para capinamos em volta, mas não foi. Ó, aqui outro, ó. Acho que foi. Compramos uns 30 pés para fazer replantio aqui, para fechar essa linha, né? Mas não deu, não foi. Ó, esse aqui, ó. Até que tão pequenininho, ele tem uns frutinhos ali, ó. Tem uma florzinha ali, deu um frutinho. Essa linha aqui, ó, a gente queria fechar, sabe? Deixar toda fechadinha. Mas os pés não foram para frente, não. Não sei o que acontece. Como eu falei para vocês, o mirtilo é uma plantinha bem complicada, assim. Agora que a Embrapa, eu acho que desenvolveu uma variedade que
que não é tão exigente em frio, porque as primeiras variedades do mirtilo, ela é bem, foi desenvolvida assim para regiões de clima bem frio. Por exemplo, Rio Grande do Sul, né, vai bem o mirtilo. Aí depois eles começaram a desenvolver umas variedades assim que não exigia tanto de frio. Aí já tem um pessoal, acho que São Paulo, plantando, Minas e tal. Ó, tá vendo que tem esses buracos no meio, né? Aí a gente aqui também tinha um, ó, mas não foi não. Aqui. É. Não, veio, não vingou. E aí tem uns pezinhos que saem do lado, mas é. Você tem que acabar às vezes tirando, porque ele tira a força do pé principal, né? É isso, gente. Um pouquinho do mirtilo para vocês. Blueberry. Esse aqui tá mais, ó. Tá mais entroncado esse aqui, ó. Suas lindezas. Oi? Isso aí, gente. Se inscreva no canal, deixe o seu like, compartilhe para ajudar a gente aí, tá bom? Beijo, fiquem com Deus.